Ah, mistake também. Mas sinceramente, esse jovem. Eu, o Zanadino mandou-me um vídeo dele. Deixa esse vídeo aí. Tá bom, prepare-se. Eu vi, por acaso, alguém diz BSPCA. Fala do mistake. Muita pena desse jovem mistake. Eu vi um não sei o que a entrevista é aquela. Onde é que estava a dar aquela entrevista? Fala coisas à toa, mano. É? Normalmente a pessoa mentir, falar coisas à toa, meu respeito. Toda gente que quando quer ver se reaparece, aqui em Moçambique tem qual é diferente. Todos apagados, todos frustrados no, de fama, quando querem ter um pouco de atenção, falam qualquer coisa ao meu respeito. Vi um vídeo aí, uma palhaçada aí do Mistake a falar uma série de coisas. Bom, agora que já está na miséria, está falido, está a falar, e por que, que não falou quando ainda tinha aquelas moedinhas? Agora que está zerado, está a dizer que o Fred ligou. Uma outra palhaçada é essa, meu irmão? Sinto muito, nem um centavo das tuas moedas na minha vida já tive a oportunidade. Porque também nunca pedi nada, nunca quis, nunca precisei. Então, vê lá o que fala, hein? Esses cantores, às vezes, também, quando sentem fome, falam qualquer coisa, hein? Quando sentem fome, isso aqui é fome. Isto é fome, é resultado de fome. Gastou o que tinha, está aí a falar barbaridade à toa. Então, eu vi. Agora, só um mistake. Dizer que mistake, não sei o que é que ele apeteceu para falar aquelas palhaçadas, o que é que ele deu para falar aquelas palhaçadas. Eu, quando vi o vídeo, fiquei chocado. Eu, what? Eu? Hã? Nunca falei isso, nunca liguei para ele para falar isso. Não sei como é que as pessoas, de forma descarada, descaradamente, mentir mesmo, falar, dar uma entrevista mentira, falar descaradamente, palhaçada é essa, mesquinha. Sinceramente, não estou na lista dos que lamberam tuas moedas, então evita, não fala à toa, porque aquilo é uma palhaçada, é uma mentira mesmo, uma grande mentira. Bem-vindo a